Aí, se liga. É só chover aí. Cabeça do sofá ali. Tristeza. Depressão. Não tem cerveja pra você ir beber de novo, né, Cauê? Vai ter que comprar, né? Ah, choveu aqui que nós faz? Para o carro, liga pros caras alerta. Tem entrada de ar, gente. Olha, tá chovendo é muito ali na frente. Aí, ó. Olha o trovão. E até essa pista secar e essa chuva passar, vai ficar aqui bem um tempo, eu acho. Não dá nada. É, a chuva tá passando agora, ó. Tá. Lá na frente tá dando uma limpadinha. Tem que limpar tudo agora, não precisa. É, o pessoal tem que passar mais devagar aí, que os que tá passando aqui pra lá, tá passando correndo demais. Aí tá passando, tá sujando meu carro, ó. Ô, meu Deus, vai mais devagar. Mas tá parando de chover agora, agora esperar os. Pô, limpar o asfalto pra eu. Se ele der um sol daquele rachar agora, mas... aí você acaba rapidinho, tamo no aguarde. Timba. Todo, todo, Henrique. Aí, galerinha. Se liga só na cena. Tamo aí já, uns 40 minutos parado, a chuva parou. Passou, graças a Deus. Agora esperar aqui mais uns 10, 20. Parece que limpou lá pra frente, lá. Quer dizer, aqui, né? Não vem pra cá, não. Pelo amor de Deus. Tamo no grau ainda. Esperar mais um pouquinho aqui pra ver se a... se o asfalto vai secar. Olha. Ela, a chuva, o vento levou ela pra lá, pra onde a gente tava. Troquei as paralamas aqui, que estourou o pneu aqui esses dias. Mandamos pintar já. Aí. Que eu tô doidinho pra pegar a rodobala lá agora mesmo. Bota correndo, o Choquinho tá esperando nós lá no Mike Pinturas. Se liga aí. Vou dar uma foto aqui sim, ó. Deixa eu ver, depois vocês correm no meu Instagram e vê. Sim, ó. Tem que pegar tudo. Ou tô batendo foto, gente. Tô conversando com vocês e batendo foto. Assim. Aí, ó. Então tá aí. Então tá valendo, né, meu velho? Então tá beleza. Mas tá pensando em pintar o chassi dessa carreta aí, igual o da patinete preto. Vamos ver. Não? Será que tem um rodo ali no caminhão não? Pro cowboy ir rapando na rodovia pra mim. Sei lá. Deixa eu lá conversar com ele. Vamos lá. Ué, que aí? Ei, eita, pô. Boizão. Tem rodo aí? Vocês secando o asfalto pra não passar? Acabado. Se tiver um rodo, você vai secando, meu velho. Ó. Do lado de cá não tirou. Não, tirou. Pretinho. A marcha agora vai secar. Sopra. Doido pra botar a bicicletinha da Terrabocão desfilar aí, meu velho. Na 116. Passa devagar, Ubu. Vai molhar meu carro. Oxi. Cedo. Vai ver que um dia a gente se encontra. Aí eu já tomo conta. Bora botar a pegada. Opa, não tem jeito ainda não, calma aí. Aí, galerinha, esperamos ali uma hora e meia pro asfalto ficar mais ou menos no grau ali, pra não botar com prolonga ali, continuação da viagem. Deu certo, né, boizão? Deu certo. Tá até nos trinca aí, ó. Mas de todo jeito, tá tentando repassar. Ah, não, agora vai ter que retocar o pretinho, que a chuva tirou até o pretinho, foi uma canoa d'água. Olha o solzão lá no fundo do carro. Cê é do... Momentos inesquecíveis. É, ó. Nossa vida é uma história, meu velho. Dá pra nós formar um livro. História do Bocão. É verdade. É. Prim, prim.
vamos desligar ele mais uma vez, ligar a lua, desligar a lua, ligar o sol e ligar a lua pra chegar em casa. Aí eu acho massa. Au! É, rapaziada, estamos aqui em Salgueiro aqui, garotada aí, ó. Aí, ó. Manda falar seu nome aí, Chuck Norris. Daniel. Ó, o Daniel. Diego. O Diegão. Seu nome aí? Hã? Maciel. Maciel. Aí, ó. O homem tinha cagado nós aí ontem. Depois de uma hora e meia parada ali na beira da pista ali, né? Deu certo. Sujou não, hein? Aí vendo o moído. Só o filé, agora perdeu só o pretinho. Passar uma franelinha nas rodas. É. Que o pretinho escorreu nas rodas. Passar um pretinho nas rodas. Franelinha. Ó, pretinho nos pneus, né? Pretinho nas rodas. Pretinho nos pneus. Franelinha nas rodas e bota de prolonga. O cowboy tá lá pegando o álcool lá pra nós fazer o pretinho. E bota correndo que o Choquinho tá esperando nós lá no Maicon Pinturas, meu velho. Aí galerinha, ó. Pra quem tem vontade de conhecer o tal do Bendegó, tá aí, ó. Bendengas, né, ô cowboy? Onde a galerinha se reúne pra atravessar o Rodobala. Bota correr, né, cowboy? Certeza, meu velho. Sertão é chuva. Galera, para ali na tia, toma uma vitamina e bota correndo. Tomar nossa cajuínazinha original do chofé. Aí sim. Ai, ai. Juntamente ao Queca. Lá de Salinas, ali na dianteira, ali, na reta do guarda. Só o filé. Olha o Farofinha e o Chapolin. Meu menino. Pacoteira de novo. Olha o tamanho da criança, 1,5 metros. Bota, Charles! O que ele tá fazendo? Tá fazendo a manivela. O café tá desligado, cadê as tochas, Charles? Aí sim, vai com Deus, meu velho. Vamos continuar o prolongo aí, ó. Hã? Ô, galerinha. Ô, meu Deus, ó. Como é que é seu nome, truta? Augusto. Augusto aí da feira? Não, da Paraíba, uma pessoa. Aí sim, Augusto da Paraíba, lá, ó. O tegão do homem tá lá na frente, lá, ó. E o Chuck Norris aí, ó. E aí? Beleza? Como é que é seu nome mesmo? Esqueci. Ah, chama Duda, porque aí é Duda, né? Aí o Duda, ó. As caninhas do Duda aí. Bora botar pegada então, galera. Cowboy. Meu Deus. É, galerinha, eu vou fazer outro amigo meu apanhar da mulher, né? Já foi uns 10 já. Passei em feira ali, sequestrei outro. Olha pra vocês aí. Eu tô em casa dormindo. Tá em casa dormindo. Você acordou na minha ciota pra mulher não ver se levantando? Eu saí na pontinha de pé. Aí deu bom, tamo aqui, vou curtir na live, diferenciado. Botou o cowboy no carro pequeno, a mulher vai ver que sumiu um pouco de gasolina, viu? Ah, mas chegar em casa tem que abastecer do mesmo jeito, né? Certo, botou o cowboy no carro pequeno e vai subir comigo até ali no Maicon ali, ó. Vamos lá no Maicon, viu? Maicon Pintura e o Choquinho. Viu? O Maicon nessa dorminhança dele, tá ali. Vamos acordar, Maicon, Certo.
Salsicha, galera do vapor. O homem que faz o popó sem massagem, né, Salsicha? Sem massagem. Massagem pra quê? Amor faz em casa. Amor faz em casa. É nóis, galera. É nóis, cara. Bora, rapaziada. Creda, que ignorância que é essa, meu truco? Tamo aqui, negócio de Santo Estevão, aqui no Mike Pinturas. Cowboy, mais um vai fazer apanhar da mulher essa viagem. Porque agora, o primeiro vai ser eu. Agora o pau vai. Primeiro vai ser eu. Que arrumei as malas, nem falei pra mulher, vim viajar. Meu é o Timóteo falou que é só buscar uns trem com nós lá na beira da pista. Cuidado. Lá e não aguentou o vamos também não. Entendeu? Hã? Agora o Salsicha falou que saiu da cama de mansinho. Amanhã deu Vale Night. Ah, deu mesmo, vale deu night, mesmo. Deu vale. Ó o Emerson aí, lá de Conquista, ó. Fogão Subaiano. E na frente do Mike Pinturas ali. Choquinho, só dormindo. Então, o Choquinho tava dormindo, tava? Ah, acho que tá dormindo já grilado. Ô, o Choquinho tem 2 dias que tá ali. Grilado por quê, né? Demorou? Já acordou ele. Aí. Cê é doido. Tá no grau, o carro de Choquinho. No ponto do desfile. Vamos pegar a chuva hoje, né? Que a Judite tava no grau também, mas muita chuva. Aí. Choquinho dorme, dorme. Olha o carro do Juninho Salsicha ali. O prédio Brex. Olha que cena, deixa eu tirar uma foto. Aí. Meu Deus, a bicha tá brilhando mesmo. Tirar outra foto. Dá uma perica espelhada. O valor, né? Será que tá no grau? Cê é doido. Bora, preto! Bora, preto! Aí sim, ó. Focando, meu velho. Ó. Então, para o chocão. Ó, Maicon Pinturas. Bora então, bota a pegada, né, galerinha? Desligamos a lua mais uma vez, iniciando o sol. Bora cuidar que já já fica de noite.